Manipulação de centenas de soldados simultaneamente, uma capacidade que pode curar através de cirurgia, manter uma ampla área de efetividade da sua aura por um período incrível de tempo. Força monstruosa e instintos de batalha insanos. Esta é Neferpitou, a guarda real de Meruem, que caiu no gosto do público logo em suas primeiras aparições. Pitou teve um bom desenvolvimento e mostrou o que é o verdadeiro poder sem limites. Como uma especialista, ela tem uma gama de poderes absurdos. Alguns são conjurados em frações de segundos. Quer saber mais dos poderes da guarda real? Se ela podia curar realmente Meruem após a bomba? E o que aconteceu com o seu corpo após o seu fatídico encontro com o Gon adulto? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. Hoje trazendo mais um vídeo de Hunter x Hunter, a série que eu adoro. E hoje vamos visitar um pouquinho mais de Neferpitou. Saber como funcionam os seus poderes, o seu desenvolvimento, o que aconteceu com o seu corpo após aquele encontro com o adulto. Tudo isso você vai ver nesse vídeo. Antes, é óbvio, se você é novo no canal, aproveita para se inscrever aí. Inscritão Galáctico, deixa um like para dar uma fortalecida. E agora sim, vamos desvendar todos os mistérios de Neferpitou. Neferpitou, ou simplesmente Pitou, é o primeiro nascido da guarda real. O nome dela vem de Neferten, um deus egípcio, e Pitou, uma pantera do quadrinho infantil francês chamado Caroline. Pitou se tornou um dos personagens favoritos de todo Hunter x Hunter, muito obviamente pelo seu apelo visual, desenvolvimento e, claro, poderes absurdos. Você possivelmente foi fisgado por ela quando viu esta imagem. Aliás, eu gosto de me referir a Pitou como sendo uma mulher ou uma fêmea, mas existe essa grande dúvida de qual é o verdadeiro gênero desta formiga. Pitou é mais um daqueles personagens que gostam de levantar a discussão se é ela ou ele. A única declaração oficial sobre o gênero de Neferpitou aparece no livro de dados oficial, o Databook de Hunter x Hunter, e refere-se a Neferpitou utilizando o pronome Kare, que geralmente é traduzido para ele. Já em passagens tanto do anime quanto do mangá e mesmo jogos, por vezes ela tem referências também para ela. E no fim, Pitou é mais um personagem de um mundo utópico onde gêneros não importam. Outro bom exemplo que podemos ver é com a Aruka, que dentro da sua própria família é chamada de ele ou ela. Simplesmente as pessoas não se importam com isso no mundo dos caçadores. Bom, analisando o Pitou, fica difícil destacar um único ponto sobre ela. É uma mistura de acertos. No Arco das Formigas, todos os três guardas reais tiveram o seu desenvolvimento único de caráter. O senso de lealdade de cada um deles era diferente de um para o outro. Você pode facilmente notar isto quando, por exemplo, Meruem pergunta a eles qual é o seu verdadeiro nome. E é isto que torna o desenvolvimento dos guardas tão distinto. Puffy, por exemplo, é muito leal ao que o rei representa. Ele espera que o rei seja o ser supremo acima de todas as espécies. E é por isso que ele odeia Komugi, porque Meruem se torna mais humano devido ao seu relacionamento com aquela garota. Já com Pitou é o completo oposto. Ela é muito leal aos sentimentos do rei. Tudo ficará bem se Meruem estiver feliz. Então ela protege Komugi porque ela se importa com ela. E se ela morrer, o rei não será mais o mesmo. Depois disso, ela tem até mesmo uma empatia por Gon, quando ele está chorando sobre o cadáver do seu amigo Kaito. Pitou começa a entender o quão dolorosa pode ser a perda de uma pessoa amada. Ela até mesmo se desculpou em algumas cenas. Entrou em confronto direto com Gon porque ele era uma ameaça à vida do rei naquele momento, e somente por isso. A interpretação da sua lealdade não é tão simples assim. Toda pessoa pode pensar sobre isso de uma maneira diferente quando analisa o personagem de Neferpitou. E é isto que eu adoro nos guardas reais
Demeruen. É simplesmente impressionante como as suas diferentes noções e comportamentos sobre um mesmo assunto podem parecer simples inicialmente, mas se tornam tão humanos e complexos. Talvez mais humanos do que aqueles que os caçavam. Pitou teve muito destaque no arco das formigas e basicamente é o personagem que nos mostrou o que é um monstro no uso de Nen. O que um gênio pode fazer? Para efeitos de curiosidade, quando falamos disso, quando Pitou usa o En, a expansão da aura do usuário, onde dentro desse círculo o usuário pode sentir presença, movimentos e até mesmo formato de tudo e de todos, criando uma espécie de onisciência nos seus arredores, que é uma técnica que consome uma grande quantidade de energia para ser utilizada. Pensem que quanto maior o campo, maior o consumo acontece. Geralmente não passa de 50 metros de raio, ou seja, 100 metros de diâmetro no seu total, quando feito por um mestre no uso de Nen. Entram então as exceções como Zenozoid, cujo o raio do seu En atinge 300 metros. Quando vamos ver Neferpitou, cujo seu território do En possuía até mesmo formato irregular de tanto que a sua aura transbordava, ela podia estender esse campo a uma distância de mais de 3 km partindo da sua localização. Essa é Pitou. Pitou é uma especialista naquela adivinhação com um copo d'água. Para Pitou, a folha murcharia. Pitou nasceu com a capacidade inata de controlar os nós de aura do seu corpo, bem como uma quantidade insondável de aura, somada a uma velocidade de aprendizado muito superior à de qualquer humano. Eu acho que gênio nem cabe para ela, ela supera isso. Ela usou En e horas após o seu nascimento. Criou habilidades de Nen por simples caprichos. Gon e Kirua ficaram assustados com a sua aura maliciosa durante o seu primeiro encontro. Kirua até mesmo chegou a afirmar que Hisoka e Irumi são dois usuários extremamente habilidosos e mesmo sinistros no uso do Nen. Não podiam reproduzir uma aura comparável a de Pitou. Apesar do processo de criação de uma habilidade de Nen ser notoriamente longo, difícil, requer muito treinamento, Pitou realizou com sucesso uma cirurgia utilizando seu Dr. Blight, apenas porque ela imaginou como trazer Kaito de volta à vida para lutar contra ele novamente. Vocês têm noção disso, galera? Ela simplesmente pensou em um poder e ele foi criado. Pitou demonstrou proficiência em várias categorias de Nen. Além da sua categoria inata, que já é especialização, temos no mínimo emissão, manipulação, conjuração e aprimoramento sendo utilizados por esta formiga quimera. Falando das suas habilidades, começando pelo Dr. Blight, que é uma boneca gigante conjurada por Pitou, usada apenas para tratar cirurgicamente lesões. É equipado com inúmeras ferramentas médicas que podem ser utilizadas para prestar aí desde primeiros socorros e mesmo realizar grandes cirurgias. Uma ferida mortal no estômago, por exemplo, pode ser tratada em menos de uma hora. Já um braço cortado fora pode ser recolocado e completamente curado em menos de 2 ou 3 horas. Já cadáveres destruídos podem ser reconstruídos para serem posteriormente usados e manipulados como bonecos. O Dr. Blight não pode se mover de onde ele é convocado e está diretamente conectado à cauda de Pitou, o que acaba limitando também um raio de movimento de 20 metros para o Dr. Blight. Além disso, a guarda real não pode usar outras habilidades de Nen, nem mesmo seu En, enquanto Dr. Blight estiver ativo, o que torna ela um tanto quanto vulnerável a danos quando estiver usando essa habilidade. Já na manipulação, ela tem as marionetes. Pitou pode anexar um controlador a um alvo e com isso exercer um controle completo sobre eles. Inicialmente parece ser um poder que pode ser usado somente em cadáveres, mas não temos certeza porque não foi expandido esse poder. Quando a habilidade é ativada, esse controlador, essa marionete, pode controlar essas pessoas, não apenas mover o seu alvo, mas também fazê-lo falar e até mesmo fazer com que ele use o Nen. Independente de o proprietário do corpo ser um usuário ou não. Ou seja, é uma habilidade que pode abrir os poros da aura de qualquer pessoa.
Se o cadáver já é de fato um usuário de Nen, Pitou pode até mesmo usar os Hatsus daquele usuário. E o número de corpos que Pitou pode vir a controlar utilizando esta habilidade é desconhecido. O que sabemos até agora é que isto passa facilmente de 50 bonecos. Já Terpsichora assume a forma de uma bailarina monstruosa com cordas conectando-se às pontas dos dedos de Pitou. Ela quem controla a marionete agora. É uma habilidade orientada extremamente para o combate e leva apenas um décimo de segundo para ser usada ofensivamente após ser manifestada. É possivelmente a habilidade mais rápida dentro da série de Hunter x Hunter. E eu acho que também a mais letal por conta desta velocidade. Mesmo depois que a cabeça de Pitou foi esmagada, a habilidade permaneceu ativa por sua lealdade ao rei, ficando muito mais forte após a morte dele, permitindo até mesmo que cortassem o braço de Gon adulto, que nesse momento tinha alcançado um poder que facilmente se equiparava, ou quem sabe por frações de segundo, superou o do próprio Meruem. Pitou conseguiu cortar o seu braço, o que mostra aí como o Nen post-mortem é muito perigoso e como ela é um gênio em sua totalidade. A lealdade a Meruem era tanta que impregnou sua aura com isso, fazendo ela voltar dos mortos para continuar defendendo o seu rei. Uma pergunta que surge é: por que Pitou é uma especialista? Vimos conjuração, manipulação, aprimoramento, habilidades comuns, onde entra algo absurdo aqui, como por exemplo o tempo do imperador ou o segredo do bandido. Pensem o seguinte: um especialista pode usar o seu Hatsu de duas maneiras, criando efeitos que não podem ser criados com outros tipos de Nen, fazendo por exemplo surgir algo verdadeiramente único, como quem sabe um livro que rouba habilidades e permite que você use elas, ou então combinar os tipos de Nen de maneiras variadas em que normalmente um usuário comum não conseguiria obter efeitos mais potentes e versáteis. E eu considero Pitou um exemplo do segundo ponto. Normalmente conjuração, manipulação, emissão e aprimoramento não se encaixam de forma alguma e seria muito difícil para um usuário de Nen montar um Hatsu usando tudo isso, muito menos usando múltiplos ao mesmo tempo. No entanto, Pitou, sendo uma especialista, conseguiu fazer bom uso de todos esses campos de Nen, e levem também em consideração que Pitou não era tão exigente quanto a maioria dos usuários de Nen. Ela fez com que o seu Hatsu se baseasse mais na sua necessidade atual do que em uma habilidade ideal e completamente calculada por ela. Então eu me sentiria seguro de dizer aqui que Pitou poderia ter feito um uso ainda melhor do seu tipo especialista. Se ela criou habilidades de forma tão casuais, o que ela faria se realmente treinasse e se dedicasse a criar algo destrutivo? Junto disso, outra dúvida que surge é: Pitou poderia curar Meruem do veneno da bomba do pobre homem? E a resposta é não. A situação da história também não ajudou muito a confirmar isso, porque depois que o Meruem acabou sendo envenenado, ele e Pitou não puderam mais se encontrar. Mas está bem implícito aqui nos usos das habilidades de Pitou que ela pode curar danos físicos. Meruem basicamente estava com as suas células derretendo por conta da radiação da bomba. Agora também surge a maior dúvida de todas: o que aconteceu com Pitou após Gon adulto a derrotar? O seu cadáver imóvel é mostrado mais tarde abandonado na floresta. Porém, sabemos que todos os ovos das formigas quimeras que não tinham nascido foram retirados por Pariston do lugar. Mas nenhuma menção foi feita ao que de fato aconteceu com qualquer um dos cadáveres das formigas quimera. Eu posso dizer para vocês que Meruem, Puffy e Yuppie provavelmente são irrecuperáveis devido ao envenenamento por radiação, o que é extremamente perigoso de você se aproximar, e eles ainda devem permanecer isolados. Recuperar esses corpos infectados pode estar fora de questão. Ou talvez não. Sabemos que o V5 também está mantendo as vítimas das calamidades lá do continente negro em um enorme laboratório secreto. E eu não sou de duvidar que a associação dos caçadores tenha sim
pego e mantido alguns dos corpos destas formigas quimeras para pesquisa, porque são extremamente valiosos para estudo. Se Pitou vai voltar na série, eu creio que seja um pouco difícil. Eu diria até mesmo que não. Ele é o tipo de personagem que você gosta e até mesmo espera que no fim mude de lado. Mas o desenvolvimento de Pitou soa um tanto quanto silencioso em comparação com os outros dois guardas reais. A sua devoção a Meruem, em conjunto com a sua natureza, que podemos colocar até mesmo humana e inerente, a leva a cuidar de quem o seu rei se importa. O seu medo de perder Komugi é tanto que a leva a entender como Gon se sentia naquele momento. E no final, sua devoção ao rei ainda permanece forte o suficiente. Mas ela nem mesmo sentia mais prazer em matar Gon como antes sentia quando nasceu. E pessoalmente, Pitou pra mim é a minha favorita no arco das formigas quimera, porque ela é a formiga que se tornou uma pessoa melhor antes mesmo da sua morte. E é isso, esses são os poderes de Pitou, uma personagem muito interessante. Para mim, uma das favoritas, eu acho que é a minha favorita mesmo do arco das quimeras. Quando você bate o olho em Pitou, você já quer ver mais dela aparecendo, seja no anime, no mangá. E ela é muito forte, galera, é muito forte. Ela basicamente criou habilidades porque ela queria fazer alguma coisa. Ah, vou ressuscitar alguém aqui para lutar novamente. Criou um Hatsu poderoso. Quem sabe esta seja de fato a sua especialização. O poder de criar qualquer tipo de habilidade em qualquer campo do Enem. É um absurdo. Qual potencial que Pitou poderia ter alcançado? Fala a verdade. Você gosta de Pitou? Então deixa aqui embaixo, quero saber a sua opinião. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like. Muito obrigado por assistir e fiquem ligados até os próximos vídeos. E fui!